Boa noite, galera. Beleza? Boa noite. Falem boa noite, por favor. Bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite. Galera, eu sou o Gugu. Eu sou o Gugu. Bem, a gente tá começando uma nova série, tanto no meu canal quanto no canal desses doidos. Vai ser uma série. É o seguinte, a gente se dividiu por dupla, certo? Como vocês podem ver, como vocês estão vendo aí. De dois, galera, de dois. Isso, uma dupla de dois, né? Para de se bater. Para de bater em mim. No caso, a gente para de me bater. A gente vai. O nome da série vai ser Os Marceneiros, beleza? Uma zoação aí dos Os Aventureiros. Isso, vai ser isso. Exato. Não sei se vocês conhecem no canal do Venom, do Feromonas, esses portugueses muito doidos aí. Tem uns aventureiros que eles basicamente eles sobrevivem e à noite rola PVP. O que vai acontecer com a gente vai ser basicamente a mesma coisa, mas o diferencial vai ser em dupla. No caso, é eu e Scott e os outros Pedro demais, Paulo. Depois eles vão se apresentar, eu não vou falar nada não, eles vão se apresentar. E vai ser isso. Alguém quer falar alguma coisa? Tá, o LSK8 Gamer quer falar alguma coisa? O Scott, não. Quer falar alguma coisa? O Scott não. É meu parceiro. Eu quero falar. Não, calma, era um de cada vez aí, era minha vez, nem vem. Bom, pessoal, o seguinte, eles não falaram ainda, o Alisson não falou. Vai funcionar o seguinte, o gostei. A gente vai ter que dar um gostei no vídeo do outro. Só que se alguém chegar lá no vídeo e ver, tipo, vocês verem que eu dei o gostei, digamos, no canal do Alisson. Eu só dei gostei, eu não vi. Todo mundo vai dar gostei, mas não é pra ver o vídeo, ok? Ninguém pode ver o vídeo. Ninguém vai ver o vídeo do outro. E tipo, a gente falou o seguinte. Só dá like favorito se quiser. E tipo, se a pessoa quiser ver, o problema é dela, ela que vai estar perdendo a felicidade da diversão do jogo. Isso. Então, isso aí. O problema é da pessoa. E Pedro Paulo, quer falar alguma coisa? Não. Tá, eu e o Pedro Paulo, beleza, dupla. E agora dupla. Quer falar alguma coisa? Eu quero sim, a dupla é eu e o Felipe aqui, esse cabeça aqui. E eu quero só tenho algumas poucas palavras pra dizer pra vocês. Vocês vão cair, nós vamos ganhar. Não quero dizer nada pra vocês, mas vocês estão ferrados, tá? Aqui é sangue no olho, cara, coisa feia. Nós estão atirando em Jacu, matando urubu, cara. Outra coisa, se rolar o PVP só pode ser liberado à noite. E se tiver PVP durante o dia, o rapaz da dupla que bateu na outra durante o dia, a dupla é banida eliminada. E sai da série. Isso, é eliminada. Big Brother, Brasil! Legal, agora entrou. Big Brother, entrou os direitos autorais agora, legal. Tá, desculpa. Então, galera, daí. Alguém quer falar mais alguma coisa? Não, agora só a gente vai terminar o vídeo por aqui, cada um vai pausar aqui. Eu quero falar uma coisa. Falei. Galera, se você tá vendo o vídeo do Pedro Paulo, do Peva, do Mr. Hand, esqueci de Felipe. Alguém? Alisson, Scott. Meu. Passe no canal deles, se inscrevam, que vai valer a pena, a série vai ser bem legal pra todo mundo. Todo mundo vai ajudar todo mundo aí. Vai ser bem tá divertido. Tá tudo na descrição também. Exatamente. Então, galera, a gente vai cortar aqui, né? A gente vai cortar. Agora a gente, cada um vai pra sua conferência, eu e o Pedro Paulo já voltamos e o pessoal aí volta também. Então é isso aí. Beleza. Valeu, galera. Daqui a pouco, valeu. Já voltamos. Foi. Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Aqui quem fala é o Felipe, do canal Luke Day 20. E hoje estamos começando nossa série de Os Mercenários, os Marceneiros também, tanto faz. Isso aí, e aí aqui é o Peva 3 falando, e é isso aí galera, vamos começar essa série aqui, Os Marceneiros. Como vocês prestaram atenção aí, né, esse aqui é meu amigo Peva 3, um super jogador de Minecraft, espera né, tem um jogador né, Peva, pelo amor de Deus, né. Não, sou o Herobrine. Vamos achar um local bacana, o Peva, porque a gente precisa matar os nossos inimigos. Bora pegar essa abóborazinha aqui, pega aí. Peguei essa abóbora aqui. Boa. Já tô com. Já perdi 3 barrinhas de fome, caraca. Tá. Meu, também tô morrendo já. Eu preciso achar. O negócio é de pegar a ovelha, né? Saca? Isso, cama. Começa a matar as ovelhas aí. Cama. Desculpe, ovelha, eu tenho que sacrificar. Começar a pegar já a madeira aqui, porque. Antes a gente começar.
a minerar, pegar as coisas, vai ser melhor pra nós, cara. Você cuida das madeiras aí, eu pego as ovelhas. Beleza. Coisa que não, a gente não se cansa de fazer em Minecraft, né? Pegar não, a madeira. É, faz parte do dia a dia, né? É, cara, a gente precisa pensar num lugar pra fazer uma casa, ô Peva. É, eu vai ser. De comida. Pega a comida. Ah, galinha! Minha! Mata a agulha! Boa. Ó, já tem. Já vou conseguir aqui pra suficiente pra uma cama já aqui. Sério? É, já tenho duas lanças, tô matando a terceira. Opa, foi mal, te bati. Porra, tu tá do meu time, todo. Não, é porque a ovelha deu uma manobra desviando aqui e... Ó, tem uma ovelha aí. É, a outra não dropou, não sei porquê. Morra, ovelha! Mas na base da abobrada. Beleza, eu tô morrendo, pé, eu tô com fome. Come? Come, você não tem as galinhas aí? Peguei. Turbo a minha galinha, Peva. Foi mal, eu tô com três aqui. Tô com uma pena na mão. Tá, vamos fazer nossa casa numa montanha, no subsolo, o que tu acha, Peva? Cara, bora fazer ali na neve, ó, ali, ó. Tem uma caverna aqui. Uma caverna aí? Onde? Cadê? Aqui. Ah, acho que seria interessante a gente já fazer nossa gruta primeiro. É? Tá, mas vamos focar na nossa casa primeiro. Vamos fazer no meio do deserto, né, que é difícil mais de achar? É, boa, acho que é interessante. A galera não vai explorar muito o deserto, porque o que acontece? Muitos mobs e acontece que também que não tem nada. A gente não pode se afastar muito, senão a gente não vai encontrar a galera fácil. Aqui, então vamos fazer aqui, ó. Aqui, chega mais. Bora fazer aqui, nesses aqui, ó. Bora. Saca, entre esses dois montinhos de areia aqui. Isso. Bora fazer a nossa toca. Opa, então, galera, esse vídeo aqui não vai ter tanta ação, a não ser que a gente encontre um mob por aí. Só tem um problema, ó. A gente tem que fazer uma escada aqui. Porque senão a areia vai cair na nossa cabeça. Ó. Ah, é. Areia não é bom fazer uma casa não, cara, sinceramente. Vamos lá pra... pra neve. Nossa, isso. Pra neve. Achei o pessoal lá, ó. Tá vindo lá? Olha lá, quem tá lá. Onde? É o Scott, eu acho. Vixe, então... Vamos sair daqui. Peraí, olha a nossa vantagem. A gente já sabe que o Pedro Paulo e o Coisa. A gente sabe onde é que ele está. Vem cá. Bora lá. Bora aqui pra neve, então. A gente sabe que ele está naquela ilha lá, certo? Certo. Ai, eu tô envenenado da comida. Nossa, passei mal. Tô vomitando. Aqui, ó. Beleza. Nossa, aqui das florezinhas. Oh, que bonito. Vem cá, eu tô achando estranho, eu não tô vendo nenhum mob por aqui. Será? Ah, não tô vendo um mob aqui. Deixa eu fazer um workbench aqui. Faz aí. Tá, por que não tá dando pra fazer, cara? Como não? Você tem que processar madeira, tá ligado, né? Meu Deus do céu, eu tô... Tô bem hoje. Faz aí, é porque o negócio aqui tá... Boa. Mas tô achando muito estranho, tem certeza? Será que isso daqui não tá no Peaceful, não? Cara, eu não sei te falar, cara. Porque... Eu tô achando estranho não ter vindo nenhum esqueleto atrás da gente. Vai saber, né? Fazer o quê? Esse vídeo aqui não vai ter tanta ação, galera. É verdade, vai ficar muito paradão. Tem madeira aí? Tem, acabei de pegar aqui um pouco. Joga uma pra mim aí, só uma. Toma aí. Blá, vomita. Vomita pra mim, por favor. Processando essa madeirinha aqui. Fazer uns gravetinhos aqui. Gravetinho eu já fiz aqui. Só pra fazer uma picareta. Quer uma picareta também? Não, já pode deixar, já fiz a minha. Nossa, eu que sou atrasado então. Bora lá, vamos cavar um buraco, nossa toca. Sabe o que eu tava pensando em fazer? Nossos planos? Nossa, é fazer muitas armadilhas aqui perto. Boa! Seria essencial se a gente achasse lava também pra gente fazer uma parada massa. Tipo um buraco? Pra eles caírem em cima? É, tipo... Tipo aqueles aparelhos lá que o pessoal pisa em cima e cai na lava, assim. Ah, tá. Sabe o que eu pensei? Pensei pra gente fazer matar uns creeper, pegar umas pólvora,
fazer TNT. Aí a gente faz aquela, tá ligado? Aquela alavanca normal. Pisa em cima, ativa. O cara só cava um buraco, põe a TNT, põe a pedra em cima e aquele. Aquele botão. Ô, vou fechar aqui, beleza? Pera aí, ô, faz aí uma fornalha aí pra gente já pra assar essas carnes aqui, eu tenho duas. Beleza, tô fazendo já. Faz aí pra ele dar uma assadinha. Fazer uma queimada aí. Um churrasco, um barbecue. Churrasco, pô. Suando que nem louco de pau duro. Isso aí. Aqui, ó, tá ali já. Agora eu não lembro se era com madeira normal ou se era com Não é madeira, é maneira normal, não processada. Ah, beleza, já tá fazendo aqui. Tem carvão? Não, eu tô fazendo com a comida. Ah, tá. Como é que você tá aí de comidinha aí? Comida eu tô com uma coxinha só. Nossa, eu tô com duas aqui. Pega, faz aqui. Um baú já. Ó, já tem uma pronta que eu peguei, essa última é sua. Beleza. Vou comer aqui. Faz um baú. Beleza, um baú. Fiz um baú, vamos botar aqui, pronto, tá aqui já. Bem, uma vantagem que nós temos é que a gente já sabe onde é que tá o Scott, né, que tá... Talvez não sei se eles vão ficar por aí, né. Tem essa, né. Mas a gente já tem uma noção. Tem que tomar cuidado também. É logo atrás da gente, a gente tem que fazer... A gente tem que, tipo, camuflar, saca, a nossa... Isso. Essa casa. Acho que bom terra, né, porque vai nevar. Boa, tem que ser terra mesmo. Acho que dá uma parada massa, assim. Tá, eu não vou entrar ainda. Tô morrendo, deixa eu pegar a carne. Come ali, já tem a carninha pronta ali. Comeu? Caralho. Opa, desculpa. Comi. Aqui, ó, a casinha já. Beleza. Só que tá, a gente não pode fazer porta, né, cara? Senão os caras vão manjar. Não, a gente pode fazer porta, só que botar... Como é que é o nome? Aquelas... Eu esqueci o nome, aquelas vinhas, saca? Na porta. Pra... É, aqueles... Sabe que tem lá na floresta? Não. que a gente pode escalar, como se fosse uma escada. Escada? Não escada, mas... A parada verde lá, esqueci o nome da parada. Cipó? É, isso. Botar um cipós aqui é camuflável, saca? Ah, é uma? Na verdade, eu tava querendo fazer uma casa bem, tipo, embaixo d'água, saca? Era uma também, né? Era perfeita, saca? Tem água aqui perto? Tem, ali no deserto, eu vi. Ah, mas o problema do deserto é a areia. Ah, tu tá pegando madeira e... Eu tô catando madeira. Tá, cata bastante madeira. E comida, velho. Ah, comida tinha umas ovelhas, ó. É, boa. Tinha uns porquinhos ali que eu tinha visto, eu acho. Vamos verificar aqui. Eu tô aqui logo atrás da casa, saca? Beleza, dá uma explorada aí. Que eu vou minerando. Beleza, então, pessoal, esse vídeo vai ser meio chato porque a gente vai começar o quê? Assim. Cara, tem um player aqui. É, tu deve ter sido tu, então. É, eu tô aqui, tem três ovelhas aqui certinho pra fazer cama pra a gente. Beleza. Tô matando no soco aqui. A gente vai ficar só minerando, mas. Assim que der a noite, a gente vai começar a pegar. Tentar matar aqueles malditos. Exatamente, vamos pra cima. Nossa, a ovelha tá dando um olé em mim aqui. Eu não posso me perder, é só eu seguir pra lá. Preciso de carvão, preciso de minério. Oxi, ele tá ferro! O que que deu? Eu dei um soco na ovelha e a ovelha desapareceu. É o Herobrine. A ovelha do capeta aqui. Pode ficar tomando suplemento aí, ô. Os bichos estão mal desaparecendo aqui, vamos ver se não tem ninguém aqui perto. Tô agachadinho aqui, ovelha? Caraca, essas ovelhas estão muito bugadas aqui. Eu bati ela do nada, deu um turbo, saca? Tem que achar uma caverna, cara, que ia ser bom. Opa, já tenho aqui a lã pra nós. Agora, carne e nada aqui, né? Saca?
Se matasse uma aranha, fazer uma vara de pesca também seria bom. Uhum. Tipo, é... Eu não sei quanto tempo vai ficar o vídeo, né? Saca? É verdade. Mas pro primeiro, saca? Tá, tu já bom, tá embaixo? Tô descendo, né? Pegar uns minérios. Beleza, era assim que fazia? Como é que era que fazia? Ah, pronto, tô fazendo carvão aqui. É, faz umas tochas aí. Ó, já tem aqui as lanças pra gente fazer a cama pra nós dois aqui. Ui. Ui, meu Deus do céu. Que beleza. Eu tenho pedra aqui, porque quando eu tô com picareta de madeira? Não sei porquê. Cavei errado. Ah, já tem um carvãozinho aqui, já vou fazer umas tochinhas aqui pra clarear o nosso... Lar docilar. Lar docilar. Aqui, botei uma tochinha aqui. Achei flint. Tochinha aqui. Tochinha aqui. Cuida. Já iluminei aqui, beleza. Só a gente não pode iluminar lá fora, esse é o problema. É, não. Agora aqui eu vou começar a explorar pro lado, cara, porque... Tipo, eu acho que... Não sei. Daqui a pouco a gente dá uma parada no vídeo mesmo. É, porque tá ficando chato ficar cavando aqui, a galera fica vendo a gente cavando aqui. Ficar vendo aqui. Aí, é, isso aí. Vamos dar uma pausa no vídeo agora, então, arrumar os negocinhos. Quando pegar, achar alguma coisa interessante de volta. Eu não sei se... Não sei, saca? Não sabe? Eu não sei se cortar vai ser uma boa, saca? Pra... Eu não, acho que não é uma boa pra cortar esse tipo de vídeo, não. Porque vai ter mais de uma pessoa e pode, saca? Rolar uma treta básica. Tu diz? Então vamos gravar, ó, pessoal. Se tá chato, passa pra frente o vídeo. Opa, achei carvão. Aleluia. Agora... Um carvão, velho? Que miserento, velho. Opa. Falei demais. Vou cavar aqui pro lado. Ai, meu Deus, eu vou morrer de fome. Eu tô só com um porquinho aqui. Um porquinho? É, eu tô... Ai, meu Deus. Tem alguma coisa pra comer aí? Nada, velho. Ah, já tô sem coração. Ai, tô morrendo. Vou morrer. Vou morrer. Mas já? Vou morrer no primeiro dia. Me ajuda a achar comida. Ai, tá doendo. Ai. Caraca, eu achei uma parada muito massa agora ali, que ia ficar perfeito pra nossa casa, mas eu tô morrendo. Ali, ó. Tem até uma caverninha aberta, pronta pra gente ali. Pois é. Cara, não tem nenhuma comida aqui. Não, eu vou morrer. Achei um cogumelo. Legal. Agora tu vai ter que achar o caminho de casa. O caminho de casa é fácil, saca? Mas... Eu vou morrer, chega perto de mim aqui. Me volta pro deserto, eu vou morrer. Beleza, eu vou morrer no primeiro dia. Quer que eu acabe com o sofrimento? Não. Morre. Eu me mato. Ai. Morri. Legal, agora eu não sei pra onde ir. Sério, eu tô no respawn aqui, agora eu não sei pra onde eu vou. Talvez eu saiba. O nego já tá me zoando. Já tô te zoando aí. Pô. Tava morrendo de fome, galera. Pô, aqui em cima é massa, caverna. Tá morrendo de fome aí. Eu me matei, né, saca? Eu tô aqui no gelo, saca? Eu, cara, achei outra caverna gigante aqui, cara. Tipo, eu tô no gelo, agora o negócio é achar. Tipo, já tamo perdido, saca? É nóis. O pior, se eu não achar, vou morrer também, cara. A gente é a pior dupla de Minecraft, cara, já percebesse? Nossa, é a pior dupla, a gente não tem comida, a gente não tem nada, saca? A gente só tá... Será? Eu achei umas vaquinhas aqui, eu vou... Já aproveita, pelo amor de Deus. É, agora eu só preciso saber pra onde que é pra ir. Eu não também. Sei, eu tô... Eu também quero saber onde que eu tenho que ir. Cara, essa vaca é... Vaca miserenta. Ah, não tinha comida assim. Mas tipo, pra onde que... Pra que lado a gente tinha ido? Velho, não faço a menor ideia. Ah, é, velho. Eu tenho que tentar achar com os buracos lá, os nossos buracos. Não precisa, eu achei o deserto já. Beleza, então eu acho o deserto que eu não tô me achando. Eu perdi minha casa, velho.
Tá, eu achei o deserto. Achei aqui a casa. Vê se você me acha correndo. Só sei que eu só tenho uma coxinha, cara. Ah, só. Nossa, velho, tô ferrado agora, né? Tô vendo bambu, tô vendo nada. Vem seguindo pelo bioma de floresta, tu vai chegar até um bioma de. Eu tô na neve aqui, saca? Eu tô vendo floresta aqui. Caraca, a gente é a pior dupla possível. Já estamos perdidos na. Nossa, velho, eu preciso de comida, velho. Vou morrer. Eu tô com 5 carninhas aqui, não morra! Posso comer uma rosa, será? Uma rosa, velho. Pô, tenta aí, vai ficar cheiroso. Aí. Ó, comecei a morrer. Não acredito, velho. A gente é muito ruim, velho. Cara, eu não acredito, outros... velho. Eu ia morrer, cara. Eu ia morrer. Pô, eu achei lava, saca? Eu tô. Sério, é. Tô perdidaço. Vou dentro da minha casinha, vou morrer de fome. Caraca, não é possível, já tô morrendo de fome, caraca. Não, mas aí tem coisa errada. Aí tem coisa errada, aí tá. Aí já é. Vou morrer, vou morrer, vou morrer, vou morrer. Morri. Morri. Sério? Morri. Vou comer carvão. Eu tô no deserto, aleatório, velho. Saca? Eu não sei nem se é esse o deserto, velho. Meu Deus do céu, velho, e agora? Eu não posso mais correr, só sei dizer. Vou ficar aqui dentro, né? Ah, você não morreu, não? Oi? Você ainda não morreu? Não morreu, tô com um coraçãozinho, cara. Sem comida, sem nada. Meio coraçãozinho assim? Eu tô. Sim. Não sei. Oxi. Tá ficando noite já. Eu sei, eu só sei que eu tô perdidaço aqui, saca? Vou morrer de novo daqui a pouco. Que bom. Ah, então acho que a gente vai parar por aqui, saca o vídeo? Eu também acho, eu vou parar agora. Quando voltar, a gente volta aí, galera. Quando voltar, a gente volta, é bom. Quando a gente se achar, a gente volta, valeu. Talvez, vamos ver se a gente se acha aqui, né? Talvez. Então, galera. Voltamos aqui. Então. Então, a gente se achou por um milagre do destino. E já fizemos um pouquinho aqui da nossa humilde residência. Pouquinho pra só. Vocês, pouquinho só pra vocês verem aqui. Deixa eu dar uma descida aqui rapidinho, só pra mostrar aqui pro pessoal um minuto. Mostrar tudo que tá se passando aí. O que tá se passando, nós mudamos de lugar. Aquele lugar não vai ser mais o nosso local. Aqui é o nosso local agora. Ficou bem mais legal o nosso local. Ficou bem mais épico. Vamos apelidar de Bico do Pato? Bico do Pato, é uma boa, né? É uma boa, né? Uma boa, agora eu tô preso aqui. Mas então, beleza, pessoal. Então, esse episódio foi meio paradão, porque... Começo, né? Tem que começar primeiro com a casa e mineração. Mas no próximo aí teremos muitas ações. Nossa, vai termos muita ação. Muita ação, muita matança, vamos matar aqueles cabeçudos. É isso aí. Cada um por si e nós dois por todos, não? É isso aí, nós dois por todos. E todos por ninguém, sabe? Exatamente. É quase isso. Então é isso aí. Então é isso aí, pessoal. Valeu aí por assistirem. Se gostarem, cliquem no gostei, né? Exatamente, clique no gostei, no favorito. E não esqueça de inscrever no canal do Peva e dos demais pessoas que estão na descrição do vídeo. Exatamente, na descrição de todos os nossos vídeos aí vai estar o link do canal de cada um. Então é isso, galera. Falou, até mais. Até.